Olá, meus queridos amigos do canal. A minha voz está um tanto estranha porque eu peguei friagem. Mas eu quero mostrar para vocês aqui, eu e a Madalena estamos desmontando o nosso motorhome porque nós precisamos adequar esse motorhome do nosso gosto. Tinha algumas coisinhas aqui que foram feitas que eu não aprovei. E aqui está a parte onde a gente está mexendo hoje. E quando eu comprei, me falaram que ele era forrado por dentro aqui. Descobri que não era forrado. E agora nós estamos procurando adequar da forma mais correta possível. Então eu adquiri essas placas de isopor. E eu vou forrar ali porque o calor estava muito forte, na hora eu não tinha entendido o que estava acontecendo. Só depois que eu tirei as madeiras que eu percebi que estava faltando forração. Essa parte aqui, vocês podem ver que ali ele começou a colocar uma forração ali. E não terminou. E olha só que interessante aqui, ó. Não foi colocado também forração. Então, nós providenciamos um isolante para colocar aqui. Para ficar um trabalho bem feito, para que o calor não penetre tanto aqui dentro e a gente possa então ter um carro adequado para dias muito quentes. Essa parte aqui que vocês estão vendo com a madeira, eu também vou retirar. Vou dar uma olhada na parte de cima também, ver como é que ficou. Já tirei o armário aéreo ali e agora eu não sei se vou colocar aquele mesmo, se vou fazer outro, mas provavelmente eu vou fazer outro. Tá sendo muito bom, tá sendo muito gostoso mexer, porque a gente tem prazer em mexer naquilo que a gente tanto gosta. Mas a bagunça aqui também tá legal, viu? Eu tô economizando bateria, por isso que não tá claro aqui, gente. Desmontei tudo, tá vendo? Olha lá, para deixar adequado para o nosso uso e que seja muito bem feito, porque futuramente quando a gente vender, quem comprar, eu quero que tenha alegria. Eu vou tirar agora esses porta-tempero que a Madalena colocou aqui e eu vou desmontar essa parte aqui também, ó. E vou colocar tudo de uma forma que fique prático para a Madalena pegar os temperos e que ela possa, na hora que tiver que manipular esses temperos, ela tenha uma praticidade muito grande, porque foi colocado aqui de uma forma que eu não gostei muito não. Mas é bom a gente fazer do jeito que a gente gosta. Fica muito melhor. Na minha opinião, fica muito melhor. Minha voz tá esquisita, né, gente? Meu Deus. Peguei um ar muito forte. Ou melhor dizendo, um frio muito intenso. Quando eu fui trabalhar esses dias de frio de moto, aí aconteceu isso aqui. Devia ter ido de carro, né? Mas não fui. Agora tô aqui, ó, com essa voz estranha. Fazer um serviço bem feito, porque é para ser feito uma vez só, né? E na verdade aqui não foi não. Quem tá fazendo, tô refazendo o que foi feito porque não gostei não. Isso daí. Ele apertou bem os parafusos ali, ó. Não precisava não, é só encostar.
madeira boa, viu? Pensa na madeira boa. Essa daqui. Tá escurecendo. Acender a luz aqui um pouquinho, mas melhor apagar por conta da gravação. Bom, gente, agora eu vou pegar a furadeira e vou soltar o resto com a furadeira, que é mais prática. Vamos nós. Bem-aventurada as ferramentas, viu?